Agora é hora do quadro Tá na Mesa. E a pedida de hoje é um brownie com cobertura de chocolate. Vamos ver. No nosso último Tá na Mesa de julho, especial para a meninada que está em casa de férias, a gente vai aprender a fazer brownie. Esse bolo que é bem cremosinho por dentro, na verdade não chega nem a ser bolo, né, Nívia? Tem algum segredinho? Por exemplo, bate primeiro os ovos com açúcar, tem alguma coisa assim? Não, segredo nenhum. É uma receita que aparentemente é difícil, mas ela é super fácil. Vocês vão ver. Anota aí os ingredientes. Você vai precisar de 200 gramas de manteiga sem sal, 200 gramas de chocolate fracionado meio amargo, 4 ovos, 250 gramas de açúcar refinado, 150 gramas de farinha de trigo, 60 gramas de chocolate em pó 50% cacau. Para a cobertura, 395 gramas de leite condensado, 100 gramas de creme de leite, 50 gramas de chocolate fracionado branco. Primeiro, derreta o chocolate junto à manteiga em banho-maria. Não precisa esperar a água ferver. Enquanto o chocolate derrete, coloque os ovos com açúcar em um recipiente. E é hora de colocar os braços para trabalhar. Mexa bem com a ajuda de um fouet. Essa é uma receita, gente, que não precisa de batedeira, então é ideal para as crianças fazerem junto, né, colaborar. Colocar a mão na massa, né, Nívia? Exatamente, tem que ter braço, né? Mas é uma sobremesa que você pode fazer junto com os seus filhos sem problema nenhum. Pede ajuda, né? Quando o braço cansar, aí faz um revezamento aí. Agora misture o chocolate derretido aos ovos com açúcar. Peneire a farinha de trigo e o chocolate em pó. Depois despeje a massa em uma forma com papel manteiga. O forno deve estar pré-aquecido a 180 graus. O ponto do brownie é quando você coloca o palito e ele ainda sai cremoso. Depois de uns 30 minutos, a depender do seu forno, então fica de olho. Enquanto o brownie está no forno, você pode preparar o recheio de chocolate branco. Então misture o leite condensado com o creme de leite e leve ao fogo médio, até dar o ponto de brigadeiro de colher. Depois, desligue o fogo, coloque o chocolate branco picado e mexa até derreter. Chegou a hora que o pessoal do estúdio e você aí de casa fica com inveja de mim, né? Mas não precisa ficar com inveja não, porque a receita é super fácil e rápida, né, Nívia? Super rápida e muito fácil. Qualquer um pode fazer, com certeza. Aí a gente vai ver agora se tá gostoso, né? Porque, ó, com casquinha, com aquela película, ele tá. É de fazer inveja mesmo, viu, dona Beatriz? Agora vamos falar também de coisa boa e de promoção de oferta.